Muito bom dia a você ligado na Bitcoin TV. São 11 e 12 em Caxias do Sul, a temperatura é de 24 graus. Falamos ao vivo da sede campestre do Recreio da Juventude, clube que está sediando o 47º Banana Ball de Tênis. Trata-se de um dos mais tradicionais e importantes torneios infanto-juvenis do tênis latino-americano. A Bitcoin TV transmite este evento, que pela primeira vez está sendo realizado no Rio Grande do Sul, ao longo desses 47 anos de existência. Mais de 600 tenistas de aproximadamente 15 países latino-americanos estão competindo em Caxias do Sul. Eles vêm de países como Argentina, Uruguai, Paraguai, Chile, Equador, Colômbia, El Salvador, Venezuela e, é claro, de vários estados do Brasil. Hoje, quarta-feira, 8 de fevereiro de 2017, temos o 8º dia desta competição, que iniciou na quarta-feira da semana passada, dia 1º, e que seguirá até o próximo domingo, dia 12. Na Bitcoin TV, você acompanha os principais jogos com entrevistas, informações sobre o torneio e o mundo do tênis, trazidas por mim, o jornalista André Fontana, e pelo professor de tênis do Recreio da Juventude, o educador físico Carlos Diogo Guimarães, que está aqui ao meu lado. Você acompanha na sua tela o jogo entre o Richard Gama, garoto que é natural de Cuiabá, mas que atualmente mora e treina em São Paulo, está aqui de branco recebendo saque na parte baixa do seu vídeo, e lá na parte alta de azul, garoto da Venezuela, de azul, o Francisco Llamas Villarroel, tenista venezuelano que joga aqui no Recreio da Juventude. Muito bom dia, Diogo. Jogo entre venezuelano e brasileiro, é válido pela categoria 14 anos. Mais um dia de Banana Ball. Como é que está aí sua expectativa? Torneio, à medida que vai avançando, vai afunilando. Só os melhores, os mais competentes estão ficando em quadra. Como é que está aí sua visão do dia de hoje deste torneio, Guimarães? Bom dia, André. Bom dia a todos. Bom, minha expectativa, como eu venho falando ao longo dos dias, é jogos cada vez mais longos, decididos no detalhe. Jogos onde haverá muita entrega, muita dedicação dos atletas para cada vez mais garantir um degrauzinho aí e chegar no domingo. Muito bem, o Diogo Guimarães, convidado especial da transmissão da Bitcoin TV, que tem a parceria de Profire, Bride Construções, Siga Adesivos, Posto São Pelegrino e Restaurante Luque. Você que está ligado conosco desde a última quarta-feira, dia 1º, e que vem acompanhando nossas transmissões, tem conferido grandes jogos válidos pelo Banana Ball, também entrevistas com tenistas como o Orlandinho Luz, grande destaque do tênis brasileiro, um dos jogadores que com 18 anos surge como uma promessa, ou quem sabe até já como uma afirmação do tênis do nosso país. E também entrevistas com tenistas aqui do Recreio da Juventude. Enfim, é o mundo do tênis na tela da Bitcoin TV. Nesta quarta-feira, nossa programação começa então com este confronto válido pela categoria 14 anos. Richard Gama, natural de Cuiabá, mas que atualmente treina em São Paulo, o brasileiro encara Francisco Llamas Villarroel, venezuelano,
que está lá na parte alta do seu vídeo. Ontem, Diogo, ontem nosso último jogo que transmitimos, uma grande partida que colocou frente a frente o paranaense Luca Chaulil e o chileno Benjamin Inácio Torres Fernandes, também pelos 14 anos. O Torres Fernandes, cabeça 12, cabeça de chave do torneio, conseguiu uma vitória sensacional num jogo que ficou marcado para mim, Diogo, porque, só para lembrar o nosso telespectador, o Luca, lá do Paraná, vencia o jogo, ele tinha ganhado o primeiro set por 6-2, vencia por 5-2, tinha 40-15. Aí o chileno virou o jogo para 7-5. No terceiro set, novamente, o Luca abriu uma vantagem expressiva, 4-0. Mas o Torres Fernandes do Chile, mostrando uma frieza, um equilíbrio mental admiráveis, né? Ele conseguiu virar novamente para 7-5. Garoto paranaense, o Luca até saiu muito magoado, né, da quadra, levou um abraço carinhoso do seu treinador. E depois, Guimarães, ali nos bastidores a gente conversava, né, com o técnico do Luca, Reinaldo. O Reinaldo. E ele usou uma expressão que eu fiquei pensando nela ontem. Tu guardou a expressão? O tênis é uma lição de vida, sim, disse o Reinaldo. Né, e realmente aquele jogo foi uma lição. A atuação do chileno, quando estava aqui, ó, 5-2 contra ele, 40-15 contra, e que ele veio receber o saque aqui, nesse quadrante direito aqui. Sim, sim. Eu olhei para a expressão dele e me disse assim, eu digo, cara, tu tá perdendo de 5-2, tu levou 6-2, tu tá perdendo de 5-2, tomando 40-15. Tu não vai ficar nervoso? Ele tava igual, como se fosse o primeiro ponto do jogo. Quer dizer assim, esse equilíbrio mental do tenista chileno eu fiquei impressionado, Diogo. É, realmente. Estamos falando de um garoto de 13, 14 anos. Sim, sim, exatamente. Tu vê só como é uma lição de vida, aproveitando as palavras do Reinaldo, que é o coach lá de Curitiba, no Curitibanos. Realmente, é uma lição de vida pelos valores que o tênis te traz, pela própria postura que tu toma em momentos adversos, tu vai levar isso para a vida. Para futuramente estudo, vestibular, né, por exemplo, faculdade, profissão, tua vida pessoal, né, relacionamento, enfim. Então, realmente, o tênis traz muito dessa questão mental, né, de como tu administra os teus momentos de adversidade. Então, realmente, é um esporte onde nós podemos observar, extrair e observar muito do comportamento dos meninos e meninas que estão jogando, que para nós são meninos, né? Nós aí já passamos dos 30, então é muito bom. Eu vou te confessar, Diogo, eu vinha agora aqui pro Recreio da Juventude ouvindo a Rádio Caxias e tinha uma entrevista com o escritor, o Lorandi, até não vou recordar o primeiro nome dele, e estavam abordando a questão de valores humanos, ética, moral, corrupção, né, que é o tema do momento. Sim. E a gente tem batido nessa tecla, né? Tu que és educador físico, sabes o quanto o esporte, seja qual for a modalidade, o esporte, de uma maneira geral, transmite valores. Tem um aspecto educacional muito importante, o esporte. E a gente tem batido na tecla que o tênis, além disso que tu falou agora, também ensina o valor da honestidade, né? Por ser um esporte de cavalheiros, por ser um esporte que ensina o respeito, a gentileza, enfim, né, a competitividade sadia dentro de regras e muito da questão da honestidade. Até para informar nosso telespectador, não há árbitro dentro da quadra. É um jogo válido por um torneio sul-americano muito significativo, valem pontos para o ranking da COSAT, a Confederação Sul-Americana de Tênis, mas não há o árbitro dentro de quadra. Há apenas o árbitro, determinados árbitros que ficam fora da quadra, observando os jogos. Em caso de dúvida, ele é chamado, obviamente, para, né, tomar a decisão. Mas é como ele faz agora, né, o tenista venezuelano, bola fora, marca fora, bola dentro, marca dentro. Tu que trabalha com a gurizada, vocês passam, ensinam isso para eles, né? Não é, o tênis não é o esporte da malandragem, de cavar falta, de enganar o juiz, né? É o esporte da honestidade, da retidão, da conduta correta. E eu até pego esse gancho da entrevista que eu vi aí na rádio local, porque era exatamente esse o tema que eles abordavam. A falta que faz isso hoje, né,
no mundo de modo geral e no Brasil especialmente, até porque eles estavam analisando a situação vivida pelo Espírito Santo lá em Vitória, né? Sim, sim. Que bastou a polícia fazer greve que o cidadão comum está saqueando lojas, né? Uma situação assim, eles estavam fazendo essa análise. E eu trago isso até para o teu comentário em cima do que vocês ensinam também para essa gurizada na questão da honestidade, da retidão, da conduta correta. Claro, é que em alguns momentos o bonzinho ele tá fora de moda, né? Pode ser. E no tênis não tem espaço para isso. Porque, por exemplo, se tu é um jogador que não passa muito essa sensação de honestidade, o que vai acontecer? Tu vai jogar um jogo com alguém, se tu fica um pouco taxado de ah, esse é um cara espertinho, ah, ele gosta de chutar uma bola perto da linha, aquela coisa toda, o que vai acontecer? Tu vai pegar uma má fama. Isso acontece. Às vezes a pessoa não faz isso por mal. Faz porque acha que na malandragem vai. Então é um comportamento. Não é nem maldade, né, do atleta. A lei de Gerson. Hã? A lei de Gerson. Vantagem, né? Sim. E aí tu acaba, por exemplo, vai ter um jogo teu onde o árbitro vai ficar na quadra. Ó, o winner do venezuelano. Uma direita cruzada lindíssima. E tu vai ficar taxado, vai jogar com alguém e o cara, ó, esse cara aí tem que ter cuidado e tal. Então, ainda mais pra uma criança, não fica legal isso. Em relação ao trabalho, nós comentamos muito isso, quando um aluno, seja ele mais novinho, 8, 9, 10 anos, até antes disso, tem alguns que jogam um torneiozinho aí, o Kids, e explicar, ó, vai acontecer tal e tal coisa no jogo, tu pode pedir pro árbitro. Claro que eles, às vezes, são um pouco acanhados para fazer essa solicitação, ficam um pouquinho mais introvertidos, mas é do jogo, pode solicitar o árbitro. E a gente explica o que acontece durante o jogo. Ó, o cara vai cantar a bola fora, vai levantar o indicador apontando a bola para cima, se ele espalmar a mão e está dizendo que a bola é dentro. São sinais, são coisas do jogo. Muito bem, importante, eu sempre gosto de frisar esse aspecto do esporte, né? Porque também outras modalidades, pega esses esportes que vêm de artes marciais orientais, né? O judô, o taekwondo, realmente ajudam aí a disciplinar a gurizada, algo muito importante. Muito bem, você acompanhando o jogo válido pela categoria 14 anos do Banana Ball, Richard Gama, tenista de Cuiabá, que atualmente treina em São Paulo, tá de branco, parte alta do seu vídeo, encarando o qualificado tenista venezuelano Francisco Llamas Villarroel, que está de azul aqui na parte baixa. É jogo do Banana Ball, terceira rodada, torneio que reúne alguns dos melhores tenistas da América do Sul. São competidores de mais de 600 países que vieram a Caxias do Sul em busca de títulos em suas categorias e de projeção no cenário mundial do tênis. Criado no fim dos anos 60, o Banana Ball, ao longo deste quase meio século de existência, revelou grandes nomes do tênis. Um deles é o Guga, Gustavo Kirten, catarinense de Floripa, tricampeão de Roland Garros e que liderou o ranking da ATP durante muitos meses no ano de 2001. Também revelado pelo Banana Ball, Ivan Lendl, da antiga Tchecoslováquia, líder do ranking da ATP durante muito tempo, entre o fim dos anos 80 e início dos 90. Outro jogador que passou pelo Banana Ball, o atual vice-campeão olímpico, o argentino Juan Martín del Potro. E ainda poderíamos aqui citar uma extensa lista de tenistas, por exemplo, primeiro Grand Slam da temporada 2017, Australian Open, mais de 20% dos tenistas que disputaram o Australian Open jogaram o Banana Ball. Trago essas informações para que você tenha noção da importância, da dimensão deste torneio, que pela primeira vez está sendo realizado no Rio Grande do Sul e que tem Caxias do Sul e o Recreio da Juventude como sede. Inclusive aqui no Recreio da Juventude, já há alguns dias, já o português já não é mais a única língua hablada aqui pelo Recreio. A gente está convivendo com Los Hermanos e se ouve muito, né, agora, Diogo, o espanhol, né? As chamadas para os jogos pelo nosso árbitro geral são feitas
em português e em espanhol. Ali no buffet do restaurante Luke, né? A gente tem ali escrito no peixe e pescado, né? Então, quer dizer assim, a gente já está aqui num contexto bilíngue aqui no recreio, o que é muito legal, esse ambiente que a gente está vivendo aqui. Exatamente, ali num torneio como esse, nós percebemos muito essa chegada aí dos amigos aí, Chile, Venezuela, Paraguai, Uruguai, Equador e argentinos. E o próprio chefe Lucas, lá, o Lucas Pazini, morou na Espanha, conhece bem o idioma. E nós até pegamos uma cola com ele, né, ontem. Como é que foi, né? Comedor, é isso? Como quedou? Como quedou? Para uma próxima transmissão pela Bitcoin, vou ter que estudar um espanhol em uns 6 mesinhos aí. O chefe Lucas está convocado para entrevistar os tenistas que assim, falam espanhol. Fazer uma ponta de intérprete para nós. Para que possamos aprofundar aí as entrevistas, né? Qualificar o nosso trabalho. Exatamente. Vamos convidar o chefe Lucas para vir bater um papo aí com os tenistas que falam o espanhol. Lembrando a você que o Banana Ball de tênis, realizado no Recreio da Juventude, tem tenistas entre 8 e 16 anos. Temos jogos das categorias 16, 14 e 12 anos e tênis kids entre 8 e 11 anos, masculino e feminino. Categoria 18 anos está sendo realizada na Sociedade Recreativa Mampituba, em Criciúma. Mandar um abraço especial aos pais dos tenistas que estão acompanhando os jogos pela Bitcoin TV em diversas partes do Brasil e em alguns países da América do Sul. Muito legal, isso nos gratifica e nos enche de satisfação poder prestar esse serviço, levar as imagens dos jogos aos familiares, aos amigos dos garotos que estão competindo em Caxias do Sul. Inclusive, agora há pouco conversávamos com o José Carlos Moreira. Está aqui o José Carlos, um pouquinho mais à frente, acompanhando o jogo. Ele é pai da Thaisa Moreira, que joga a categoria 16 anos. Eles são do Espírito Santo, estão aqui em Caxias do Sul. Depois irão a Porto Alegre participar da Copa Gerdau. E o José Carlos Moreira nos comunicou que então existe aí um grupo de WhatsApp com pais de tenistas. São mais de 250 pais de tenistas que estão ligados na Bitcoin TV. Muito legal isso. Ele inclusive passou aqui agora para o pessoal, né, via WhatsApp, avisando que começou a transmissão. E também vale lembrar para você que está ligado conosco, de repente começou a ver só hoje, quer ver os jogos anteriores, olha aqui, ó. Todas as partidas transmitidas ao vivo pela Bitcoin TV ficam disponíveis no site bitcoinnews.com.br. O Bruno Trindade, nosso editor de imagens, que está aqui junto com a jornalista Tamara Ludwig, na equipe da Bitcoin, pois o Brunão faz a edição dos jogos e o VT fica disponível no bitcoinnews.com.br. Isso aí, como bem apontou o Diogo, que é treinador, pode servir até para os técnicos passarem os jogos depois, daqui a um tempo, né? E trabalhar fundamentos com os tenistas. É mais um aspecto importante do trabalho que realiza a Bitcoin TV, transmitindo os jogos do Banana Ball de tênis. Então, grande abraço aí para o José Carlos Moreira e para todo o pessoal que faz parte do grupo de WhatsApp de pais de tenistas. Até ele conversava conosco, Diogo, que está pensando, está em vias, né, de criar a Associação dos Pais dos Tenistas Brasileiros. Olha aí. Pai de tenista não é fácil, né? Quando vem junto com a gurizada, sobretudo se o cara foi tenista, né? É aquela torcida que cansam os dois, né? Cansa o tenista dentro da quadra e o desgaste físico e emocional do pai fora da quadra também é grande, né? Essa questão de existem muitos muita literatura até sobre pai de tenista, porque eu gosto de frisar muito a respeito de pai, que pai é o herói do filho.
Nós vemos muitas situações assim, que até as crianças falam, ah, porque meu amigo me ajudou isso, me ajudou aquilo, ah, quem é meu melhor amigo? É fulano, ciclano. Eu digo por experiência própria, meu melhor amigo é meu pai. Não é que os demais amigos que eu tenho não são meus amigos. José Carlos, vamos participar aqui por gentileza, estava te citando aqui na transmissão, tá? Gostaria então de uma palavrinha tua sobre esse grupo de WhatsApp que reúne mais de 250 pais de tenistas, né? Tu que é lá do Espírito Santo, tá aqui com a tua filha Thaísa, que compete nos 16 anos. Muito bom dia, obrigado aí por divulgar a nossa transmissão. O que você está achando do Banana Ball, do Recreio da Juventude e de Caxias do Sul? Olha, bom dia para vocês, bom dia aos telespectadores. O Clube Recreio da Juventude é maravilhoso, né? Nós temos aqui uma coisa que pouco se vê no Brasil. 5 quadras cobertas, dando um apoio espetacular, no caso de alguma possibilidade de chuva e tal, que né, possibilitaria completamente que o torneio andasse muito bem. Mas 6 quadras, né, descobertas, abertas, que também possibilita grandes jogos e as quadras em condições excelentes. Então, sobre o nosso grupo, nós somos um grupo que foi criado há mais de um ano e Associação de Pais de Tenistas do Brasil. Nós estamos formando esse grupo, está em formação, mas nós já temos site, www.ptb.com.br. Nós temos esse grupo dos pais de 256 pessoas, que é o limite do grupo de WhatsApp, que tem sempre gente querendo entrar, porque tem muitos, né, muitos pais. Ali a gente tem também treinadores e a gente discute assuntos afetos ao tênis, aos nossos filhos, ao futuro do tênis no Brasil, a dificuldade que a CBT está passando, problema de patrocínio, falta de apoio, tudo isso a gente discute ali. As questões técnicas, para que a gente busque o melhor caminho para o nosso tênis. Nós temos juvenil, nosso tênis como um todo passa uma dificuldade muito grande, na verdade o Brasil passa essa dificuldade. E assim, a gente percebe que se nós não nos unirmos, nós que fornecemos a matéria-prima, vamos dizer assim, nós pais que trazemos os filhos, né, são os nossos filhos ali, é o futuro do Brasil, mas é o futuro também do tênis. Nós estamos diretamente ligados e sentimos essa necessidade. Então, por isso, nós decidimos nos organizar para poder buscar esse apoio, buscar essa parceria com o CBT. Nós temos pessoas muito envolvidas a nível de Brasil. José Carlos, eu sou o Diogo, sou professor aqui do Recreio da Juventude. Me deram essa incumbência aí de trabalhar aqui, contribuindo aqui na Bitcom. Queria te perguntar, nós falamos agora sobre os pais. E existe um tripé, técnico, pai e o tenista. Nós falamos muito, salientamos muito essa questão de aspecto mental, assim, essa força que essa garotada tem. Na tua ótica, assim, como pai, essa questão extra-quadro assim, do psicólogo, por exemplo, como é que tu vê isso, essa introdução? Haja visto que nós temos tenistas que trabalham e que viajam até com psicólogo junto. É assim, talvez os ATP, talvez não a nossa garotada ainda, mas como é que tu vê isso? Olha, de uma forma geral, nós estamos atentos a isso também, há discussões no grupo sobre isso, essa questão do aspecto mental. E como você falou no início, Diogo, da sua fala aí, que existe esse tripé, né? Família, né? Treinador e atleta. Se não tiver, não funciona. Nós pais somos estigmatizados muitas vezes por atrapalhar filhos. Você, enquanto treinador, sabe disso e, na verdade, esse tripé funcionando bem é o melhor para o atleta. Não tem como você tirar os pais da vida do atleta. Eu hoje estou aqui, o treinador não pôde vir, eu estou aqui como treinador, eu levo ela para a quadra para treinar, eu acompanho no jogo, antes ou depois, se perde, a gente consola, se ganha, a gente vibra junto e está ali apoiando. Então, se não tiver isso, não funciona, o atleta sente essa falta. E aí os pais, obviamente, têm que tomar cuidado com o limite, né? Nós temos que resguardar o limite do treinador, o limite de quem vai dar aqui a parte técnica e tudo.
e também da nossa parte, que é atuarmos como pais, né? Não podemos abrir mão disso. Na hora da dificuldade do filho, aquele ombro para chorar tem que ser a gente, né? E eu procuro trabalhar dessa forma, e a gente tem certa dificuldade, porque não tem uma fórmula, a gente não tem treinador para pai, né? A gente não tem. Infelizmente, então a gente vai aprendendo, né? Eu só tenho ela como tenista, a gente tem pais que tem três. O senhor joga tênis? Eu jogo tênis, eu comecei junto com ela, né? Ela começou com 9, então tem 6 anos que eu também entrei no tênis. Eu sou atleta de outros esportes, já fui jogador de futebol, até voador de parapente eu sou, disputando campeonato, fui campeão estadual no Espírito Santo como voador de parapente. Então eu estou envolvido no esporte. Sim. Treinei muito minha vida, então acompanho os treinamentos dela quando eu posso, né? Porque eu trabalho... Não permite muito. E falando um pouquinho mais sobre a sua filha, então, a Thaísa Moreira, que compete aqui na categoria 16 anos. Ela já jogou? Fala um pouquinho sobre o histórico da Thaísa, primeira vez que disputou o Banana Ball. Como é que é, então, um pouquinho da carreira da Thaísa, sua filha? Olha, a Thaísa, ela está no tênis desde os 9 anos e com 10, 11 anos já começou a competição. Então, ela é número 1 do estado do Espírito Santo. Há uns 3 anos, agora todas as categorias de juvenil dela. Atualmente, e a nível... então, só destacando o número 1 da categoria 16 anos do Espírito Santo. Do Espírito Santo. E na categoria classes, né, ela também disputa com os adultos. Ela, nos 2 últimos anos, 2014 e 2015, ela terminou em primeiro, ano passado terminou em segundo, não teve como disputar todos os torneios. Assim, o Espírito Santo não tem uma expectativa, né, hoje, da gente ter os melhores tenistas do Brasil, porque o apoio lá ainda acaba sendo... Vocês são da capital? Com exceção da capital, mas nós, por exemplo, somos do interior, apesar de morar na capital hoje, na verdade a gente mora na Grande Vitória, em Vila Velha. Vila Velha. Isto. É, nós temos um nível de tênis ainda aquém do Sul, de São Paulo, é uma realidade que nós temos hoje. Então, enquanto a Thaísa, ela já jogou o Banana Ball, né, em 2015 e agora retornando em 2017, jogou já o Gerdau por 3º ano agora. O ano passado ela chegou a passar o quali da Gerdau e chegou nas quartas de dupla. O ano passado ela foi campeã de dupla do COSAT da Bahia. Né, chegou a semifinal também nesse mesmo de simples, na Bahia. E assim, o melhor ranking dela a nível nacional foi aos 14 anos, a 7ª do Brasil. Hoje ela está sem ranking nacional, porque abrimos mão dos torneios de janeiro, né, e apenas para a pré-temporada, iniciando agora com Banana. E no COSAT, ela, pelo novo ranking, ela está em 77ª. É um bom ranking, está dando pelo menos, ela está ficando ali, ela chegou aqui no Banana com cabeça 2 do quali, né? Avançou para a chave principal, tá, como é que ela, tá? Ela perdeu a final, mas avançou com não, ela avançou com Luke Luzzi. Avançou com Luke Luzzi e dupla também ela jogou. Agora vamos tentar passar direto, né? Apesar de ela ter ganho um jogo aqui muito bom com a peruana, a Julia Chicata, um jogo muito bom que ela fez, mas não conseguiu passar no jogo seguinte. Agora na Gerdau tem expectativa de que ela passe efetivamente o quali e jogue novamente a chave principal. Muito bem, obrigado José Carlos, brigadão, hein? Um bom dia, uma boa sorte aí para a Thaísa nas suas competições. Você conferiu então o depoimento do José Carlos Moreira, ela é de Vila Velha, no Espírito Santo. Está em Caxias do Sul, junto com sua filha Thaísa Moreira, que disputa a categoria 16 anos feminino. Número 1 do Espírito Santo, esta menina, né? Legal, então, essa participação do José Carlos Moreira, falando sobre a Associação dos Pais dos Tenistas do Brasil. Um grupo de WhatsApp também, com debate, discussão sobre temas relacionados a esse tripé, né, de algo como tu muito bem colocaste, que sustenta, né, um tripé formado pelo atleta, o pai e o treinador, né. Muito bem, você ligado na Bitcom TV, acompanhando o jogo válido pela categoria 14 anos entre o brasileiro Richard Gama
de branco, na parte alta do vídeo. Ele é natural do Cuiabá, mas treina em São Paulo. O Richard Gama enfrenta o venezuelano Francisco Llamas Villarroel. Está de azul, na parte baixa, recebendo saque. Felizmente, eles não atualizaram o placar, meu amigo Diogo Guimarães. Tem que começar a botar na aula de tênis isso aí também, pagorizado. Também acho. Eu ia comentar isso agora contigo. E o jogo apresenta muita um aspecto físico. Durante esses dias, nós temos visto que ele está muito acentuado, está muito colocado pelos atletas. Ó, uma pena, uma chegada bonita do paulista, do atleta de São Paulo. E esse aspecto físico, ele destoa muito no tênis, onde quem corre mais, quem chega melhor, chega mais equilibrado, leva vantagem no ponto. Tem uma coisa que eu vou falar depois, é sobre os voleios, sobre chegada à rede, sobre essa questão onde o tênis atualmente não está muito salientado, assim, que os atletas fazem isso de forma corriqueira. Claro que não quer dizer, se o cara não chega, não faz voleio, não quer dizer que ele seja um mau atleta ou um cara que não tem habilidade. Ele tem, só que eles não fazem tanto. Então, claro, nós vamos aí ensinando, demonstrando, falando, para poder ilustrar quanto o jogo de tênis tende a ser mais bonito usando o jogo de rede. Com o winner do atleta brasileiro, esquerda muito bonita, muito bem jogada. E vamos ao saque. Essa situação é onde, quando acontece, se a bola toca na fita e sai, o saque não é válido. Perde-se aquele saque. Se ela pegar na rede e tocar no quadrante, é o let, aí tem que repetir o saque. Muito bem, é o mundo do tênis na Bitcoin TV. Informações trazidas pelo professor do Recreio da Juventude, o educador físico Carlos Diogo Guimarães. O brasileiro, o Richard Gama, vai perdendo por 3-5 esse primeiro set para o venezuelano Francisco Llamas Villarroel. Ele é de Maracay, na Venezuela, e número 1 da Venezuela. Estamos vendo aqui na Bitcoin TV o melhor tenista da Venezuela na categoria 14 anos. É o Francisco Llamas Villarroel, lá da cidade de Maracay. Para você ter uma noção da dificuldade aí do brasileiro, o Richard Gama vai fazendo uma boa partida, o Richard, né, Diogo? Agora conseguiu, confirmou seu serviço, Richard? Sim, confirmou seu serviço. O atleta venezuelano bateu a bola na rede. Pois é, então o venezuelano vai vencendo por 5-4 e agora saca para, quem sabe, aí vencer o primeiro set, o Villarroel. Estava conversando aqui com o seu treinador, né? O garoto, ele tem 13 anos, completa 14 agora em junho, e é o número 1, melhor tenista venezuelano nos 14 anos. Olha, o nível do Banana Ball, né, Diogo? Nível do Banana Ball, é isso aí. Nós sabíamos que numa fase como está agora o chefe principal, seriam os melhores e de cada país. E a partir daí nós já previmos jogos, com certeza, muito bonitos, muito disputados e, consequentemente, o aspecto físico, como eu destoei antes, olha, tá assim, pegando. É isso aí, Bitcoin TV no Banana Ball de tênis em Caxias do Sul. As competições seguem até domingo e você acompanha os principais jogos na Bitcoin TV. Parceria é de Profire, Bridge Construções, Siga Adesivos, Posto São Pellegrino e Restaurante Luque. Nós temos uma quarta-feira nublada na Serra Gaúcha. Até tem alguma previsão de pancada de chuva, estava observando, né? Mas bem mais para a noite até. É um clima agradável, né, Diogo? Hoje especialmente agradável, com esse céu nublado, uma temperatura gostosa, 24 graus. Olha, é o clima ideal para
a prática do tênis e para a realização do Banana Ball. Sacou ali, olha, saiu quantos milímetros? Acho que daí dá um centímetro. Que coisa, hein? Eu tô com olho biônico, será? Não, mas deu pra ver bem que foi fora. Sim, sim. Fiquei bem na nossa linha. Estamos muito bem instalados aqui no ginásio, onde tem 3 quadras cobertas das 5 que possui o Recreio da Juventude. Venezuelano Villarroel, número 1 do seu país, na categoria 14 anos, vai sacando para confirmar a vitória neste primeiro set. Ele está ganhando por 5-4 do brasileiro Richard Gama. Natural de Cuiabá, o Richard, e atualmente treina em São Paulo. 30-0? 30-0 para o venezuelano. Pertinho aí de conseguir a vitória neste primeiro set, o tenista de Maracai. Viu, André? Pois não. Ontem, como me foi perguntado a respeito do saque... Sim. Pela nossa futura olha tenista... Que, desculpa te interromper, mas que belo backhand do Richard. Enquadrou bem o corpo, fez a rotação do quadril, pegou a bola na subida, né, Diogo? Eu gosto dessa esquerda. Desse golpe, né? Eu gosto dessa esquerda. Bah, eu sou fã de quem golpeia esquerda de duas mãos. Eu. É uma coisa muito particular, mas eu gosto. É, realmente um golpe muito bem dado pelo Richard Gama, 30-15. Tu falavas então sobre o saque. O saque. Até porque em breve nós teremos mais uma tenista, né? Que é a Tamara Ludwig, que vai jogar tênis. Ela tem um potencial para ser uma grande sacadora, na tem minha humilde avaliação. 1,81m. 1,81m. Ela pode dar até um saque mais chapado em algumas ocasiões. Pode, pode. Né? Então. Nós temos o saque chapado, que é mais efetuado para o primeiro saque. Temos ali um saque com slice, é que tu pega, vamos dizer assim, na orelha da bola. Temos o saque kick, que é onde tu entra com a raquete, com que a bola crie um top spin, passe com um pouco mais de facilidade pela rede. E o American Twist, que é onde tu abre a quadra. Né? No American Twist, geralmente, se precisa muito de força abdominal, e de uma boa um bom uso da coluna, né? Porque tu tens que trabalhar muito essa flexibilidade, então se depende muito do abdômen e das costas. Boa então, jogada do Richard, hein? Olha aí, deu a curta, contou com a sorte, a bola bateu na fita, o venezuelano chegou bem, aprofundou o slice e o Richard conseguiu um lobby muito bem executado, o garoto de São Paulo, cuiabano, que treina em São Paulo, Richard Gama. Inteligente, gostei da jogada. Bonita olha, jogada. O jogo, na minha ótica, ainda não tem um favorito. É verdade. Até porque ontem queimamos a língua, né? Tínhamos aí em dois sets, o Liu, um jogo, bem dizer, completinho, terminado e tomou a virada. É, um jogo que até comentei sobre esse jogo no início da transmissão, porque me chamou a atenção. Olha que bela curta agora do Villarroel. Essa aí é mortal, Guimarães. Ela quica e fica na quadra. Venezuelano vibrando, está sacando para... quem sabe conseguir a vitória neste primeiro set, o tenista de Maracai. É muito inteligente, ele percebeu, o atleta de São Paulo, que é de Cuiabá. Bola fora na recepção de saque do Richard. Agora o venezuelano tem a possibilidade de... tem o set point aí, o Villarroel. Set point para o venezuelano. Devolução ficou na rede do Gama. E o primeiro set é da Venezuela. Francisco Llamas Villarroel fecha em 6-4. E agora o Richard Gama vai ter que buscar a vitória nesse segundo set para levar a partida para a negra, Diogo Guimarães. Qual é a tua avaliação deste primeiro set? Um jogo muito bem disputado entre os garotos.
enquanto a gente fazia as entrevistas, nosso telespectador pode ficar de olho, né, na tela. Até tem a opção de botar no mudo, né? Se ele quiser nos ouvir, ele só vê o jogo. Mas eu tava de olho atento aqui. Se colocar no mudo, de repente não vai pegar as dicas aí que nós ao longo dos dias estamos passando. Mas em relação a esse jogo, esse primeiro set, bom, para mim houve muita bola, assim, onde eles procuraram boas saídas, ou seja, ninguém ficou desperdiçando bola, né? Ninguém ficou jogando bola de qualquer jeito. Jogadas muito bem construídas. Claro que o erro não forçado ele vai fazer parte do jogo, porque no tênis hoje em dia tu usa muito isso, não necessita tu fazeres o ponto. Não é tu que tem que ser sempre, para ganhar um ponto, fazer um winner. Então eu vi muito isso no jogo. Um placar 6-4, é um placar justo, apertado. Obviamente o detalhe, né, uma bola ou outra mais bem colocada, uma jogada mais bem construída, fazendo com que o adversário erre, foi um fator determinante. Não, ou diferente de outros dias, não vou arriscar dizer ou A ou B pode levar. Quero assistir, quero curtir e seguir aí ajudando aí nos comentários. Enriquecendo muito a transmissão da Beachcom, Diogo Guimarães. A gente foi atrás de um especialista. Quem me dera. Para trazer até você, telespectador da Beachcom TV, as informações detalhadas sobre o tênis. O Diogo, nos últimos dias, tem falado aí sobre, enfim, né, a maneira de jogar corretamente o esporte. São dicas preciosas aí para os tenistas amadores aperfeiçoarem seus golpes. Enfim, né, uma oportunidade para toda a comunidade do tênis curtir o Banana Ball e aproveitar aí as informações do Diogo Guimarães. Inclusive, Diogo, ontem nós encerramos o nosso quadro, né? Os 10 tenistas que marcaram a história do tênis. Pois é. Ontem falamos do Guga, falamos do Lendl, do Agassi. Isto. Tu tem aí a lista deles ainda? Tenho a lista aqui. Gostaria só de a gente fazer o fechamento. Tu sabe que ontem até... Sem detalhar o porquê, né, que eles foram, a gente ontem falou, né, cada um. Por exemplo, o Lendl, foi aquela questão do preparo físico, né, o Jimmy Connors de usar a torcida, o Guga pela questão, assim, da mudança no tênis. A malandragem, né, aquela coisa mais tipicamente brasileira. Até quero adiantar e dizer o seguinte, ó, ontem teve... O Agassi pela devolução de saque, né. Exatamente. Ontem... O John Borg pelo spin de fundo de quadra com uma resistência incrível. Sueco, Bjorn Borg. E agora tem esse termo muito usado hoje em dia, resiliência. Resiliência. Né? O Borg é, um exemplo. Resiliência em pessoa. Exatamente. Eu até quero informar que ontem tivemos uma crítica muito positiva a respeito do quadro que até na brincadeira nós criamos aqui. Sim. E sobre os tenistas que nós falamos. E acho válido, de repente, repetir assim de forma até mais sucinta na sexta-feira. Hoje é quarta, né? Sim. Mas amanhã eu vou trazer um outro quadro que é o que aprendemos com. Então temos aí Roddick, Djokovic, Gustavo Kuerten. O que aprendemos com um determinado tenista. Isso, amanhã vou trazer esse quadro aí, Juan Carlos Ferreira. Mas qual foi a crítica positiva? Não, que alguns sócios, alguns adeptos do tênis, até não sócios aqui do clube, comentaram assim, tivemos uma aula até sobre o René Lacoste, o crocodilo. Aí até o cara falou, pô, mas o René Lacoste é do meu tempo. Ah, mas enfim. Então foi... Gostaram sim, resgate. Foi uma coisa muito, muito bacana, então, sim. É o seguinte, ó, até pra gente... Que a crítica não quer dizer que ela seja negativa. Mas exatamente, muito, muito bem observado. Eu gosto de dizer que a crítica ela é construtiva ou positiva, negativa nunca. Vai pro dicionário, pega o sinônimo de crítica, é uma apreciação, um comentário, né? Claro. Positivo ou negativo. Exatamente. Muito bem, rapidinho então aí, Guimarães, os tenistas que... Nascidos para mudar o tênis, né? Os 10 tenistas que transformaram a forma como o tênis é jogado. Falamos do Bill Tilden, que é o William Tatum Tilden, René Lacoste, Don Budge, Viv McGrath, Rod Laver, Jimmy Connors, Bjorn Borg, Ivan Lendl, André Agassi e o Gustavo Kuerten.
Beleza, tá aí então o Diogo. Recapitulando, os 10 tenistas que transformaram a forma como o tênis é jogado. É a transmissão da Bitcoin TV do Banana Ball de Tênis, 47ª edição, deste que é um dos mais importantes e tradicionais torneios infanto-juvenis da América Latina. Competidores de aproximadamente 15 países estão em Caxias do Sul atrás de títulos e de projeção no cenário do tênis. Você confere todos os detalhes na Bitcoin TV. Parceria da transmissão é de Profire, Bridge Construções, Restaurante Look, Siga Adesivos e Posto São Pellegrino. Nesta manhã, você está acompanhando o jogo entre o venezuelano Francisco Llamas Villarroel e o brasileiro de São Paulo, natural do Cuiabá, mas que treina em São Paulo, Richard Gama. O Richard está de branco na parte alta do vídeo. Ele perdeu o primeiro set para o Villarroel, que é o número 1 da Venezuela, por 6-4. Ao longo do dia de hoje, fique ligado na Bitcoin TV e acompanhe os principais jogos do 8º dia de competições do 47º Banana Ball de Tênis. É o Recreio da Juventude em Caxias do Sul, sediando um dos mais tradicionais torneios do tênis sul-americano no infanto juvenil. Como muito bem sintetizou um dos nossos entrevistados, né, o Tedesco. Primeiro, Carlos Alberto Tedesco. Carlos Alberto Tedesco. Meu xará. No último domingo. É um grande slam infanto juvenil de tênis que pela primeira vez, de forma inédita, acontece em Caxias do Sul. Veja bem essa bola do Paulista, é a bola, o Urso Brown, bola creme, é. Chegou, parou, spin, sem muita velocidade, um bom controle de bola. Bola creme, como explicou ontem, é aquela bola que o tenista bate e fica picando ali no T, né? Bem pique, boa para o adversário chegar e fincar ali o braço. E muitos jogam para fora ou na rede. Como fez o Henrique Fukushima naquele jogo do domingo, né? Falei com ele ontem, conversei com ele aí durante. E acabou perdendo pro. Tá nas duplas, tá nas duplas. Ben Ritter, né? Tá nas duplas ele, tá vivo nas duplas. É um belo de um tenista também, tinha um jogo encaminhado e errou muitas dessas bolas creme, como denomina o Diogo. Exatamente. E que nós apelidamos da bola o Urso Brown, né? Urso Brown. Pra fazer uma homenagem aos nossos amigos que nos presentearam aí com. Um doce fantástico no último sábado, que nos injetou uma glicose no sangue para que pudéssemos resistir aquelas 12 horas de transmissão, né? Uma maratona, um Iron Man. Uma maratona no último sábado, mas foi bem legal, a gente teve a oportunidade aí de acompanhar jogos fantásticos. Tá bem o brasileiro neste começo de segundo set, Guimarães? Tá vibrando. Tá escolhendo boas jogadas, não aparenta afobação, tá confiante. Quebrou o saque agora do venezuelano? Quebrou o saque, isso para um tenista é, olha, primordial. Muito bem, ele perdeu o primeiro por 6-4, precisa realmente ressurgir na partida, né? Quando ocorre essa questão assim, Guimarães, né, do jogo, o tenista ganhou o primeiro set, foi um set difícil, ganhou de 6-4, pode haver aí um pequeno relaxamento, assim, uma pequena, vamos dizer assim, diminuição na intensidade por parte do tenista que venceu o primeiro set? Eu procuro pontuar essa questão de mudança, vamos dizer assim, não como uma questão de descontração ou relaxamento, mas uma questão onde o atleta que perdeu o set vai buscar algumas saídas para aquilo que ele... Em tese, vamos botar entre aspas, falhou, ou que Sim. faltou, melhor dizendo, Sim. ou que tem que melhorar, vamos botar assim, o que tem a melhorar. Sim. Então ele procurou melhorar algumas coisas no jogo dele, no próprio fundamento, escolhas, onde fez ele perder. Aí agora ele pode estar dando uma ajustada no jogo e, obviamente, neutralizando alguma jogada do oponente, que é o venezuelano. Tá certo, vai sacando Richard Gama. Brasileiro comete dupla falta, 15 iguais. Um bom exemplo disso, se as pessoas um dia forem procurar
Eu achei, eu não lembro do jogo ao vivo, eu procurei em outra, de outra forma, assim, procurei pela internet, que é o jogo do Pete Sampras e do Fernando Meligeni no Sabre. Se não me engano, foi em Madrid, não tenho certeza. Mas uma vez que o Meligeni perdeu do Pete Sampras. E onde a dica foi? Se tu, o técnico combinou com o Meligeni, se tu jogar como eu tô te dizendo, tu não vai perder. Então ele jogou, fazendo o Pete Sampras bater direita correndo, e ganhou o jogo. Então, essa questão estratégica, ela é primordial, André, é fundamental no jogo de tênis. Realmente, né? A gente tem frisado esse aspecto que o tênis é preparo físico e a técnica, obviamente, mas também a tática e a estratégia, né? É um esporte de precisão que exige concentração e muito sangue frio por parte dos atletas. Acabou errando à esquerda o Villarroel. Tá um pouco nervoso aí o venezuelano, ela tá maltratando a raquete. Não faz assim, né? Não faz assim. Ela é tão querido. É, eu vou começar a brincar assim. Quantos caras quiserem jogar raquete, então joga pra mim, que joga pra nós aí. Dá uma raquete pra cada um, que o que a gente viu gente jogando raquete? Sabe? Dá uma pra cada um aqui que estamos transmitindo, tudo certo. Olha aqui, ó, em quadra, aqui ao lado, na quadra 7, o garotinho do Chile. Ah, né? O nosso camarada aí. O número 2 do Chile, cabeça 12 do torneio, Benjamin Inácio Torres Fernandes. Vinha Del Mar, como salientou a Tamara Ludwig. Del Mar, bonita cidade que faz aí o litoral do Oceano Pacífico lá no... Não, eu só conheço Curaçao. É. Curuminha, Rua de Sal. Certo. Pois o Torres Fernandes, ele que ganhou ontem do Liu, naquele jogo que eu mencionei aqui no início da transmissão, numa virada memorável, né? Perdia de 5-2 e tinha aí o 40-15, salvou dois match points, virou para 7-5, depois estava tomando 4-0 no terceiro set e conseguiu virar para 7-5. Garoto muito calmo, chileno jogando aqui na quadra ao lado, quadra 7. E aqui na quadra 8 é um grande confronto também dos 14 anos, do Richard Gama e do Francisco Villarroel. Brasil e Venezuela na quadra e você conferindo tudo na Bitcom TV. Parceria da transmissão do Banana Ball direto do Recreio da Juventude é de Profire, Siga Adesivos, Bride Construções, Posto São Pellegrino e Restaurante Luque. Daqui a pouquinho... Avisa lá o chefe, daqui a pouquinho vamos chegar lá, chefe Lucas será? Pazini. Vamos chegar lá tomar um café. Bom, o café também é muito bom. Opa. Contém bolinha de chuva, então, no almoço, eu como bolinha de chuva no almoço, tô nem aí. É isso aí, Richard Gama sacando, perdeu o primeiro set por bola boa, winner do brasileiro, mais um game fechado. Vai levar o isotônico para o venezuelano aqui, o seu treinador. Passou uma raquete também, né? É, porque teve uma do atleta da Venezuela que estourou. Estourou encordoamento. É, essa questão do encordoamento, é importante nós repetirmos isso. Que às vezes a raquete está um pouquinho mais dura, né? O tenista vai sentindo isso. Quando a raquete está mais dura, ela tem mais controle, mas ela despacha menos a bola. Mais dura que eu digo, a corda, a tensão da corda. E outra coisa é, quando a raquete está um pouquinho mais frouxa, existe a questão onde ela despacha mais, mas tem um pouco menos de controle. Então, o atleta pode sentir um pouquinho essa diferença, pode sentir um pouco desconfortável. Claro, com que ele... É o instrumento de trabalho dele. Então, se não tiver de acordo, ele obviamente vai questionar, vai ficar um pouquinho aborrecido, vai querer uma mudança e obviamente pode culpar um pouco a raquete. Normal. Eu prefiro não jogar a raquete no chão se ela estiver me dando trabalho. Prefiro, né, me manter com o meu material intacto. É, tá certo. E também a questão é que o venezuelano vai demonstrando essa irritação porque tá levando 3-0 nesse segundo set, né? 0-3, vai pro saque. Tá numa situação complicada. Ele teve uma bela atuação no primeiro set,
venceu o brasileiro por 6-4, mas o Richard melhorou muito nesse começo de segundo set, está se impondo sobre seu adversário e tem 3-0. 0-3 no saque, o Villarroel, número 1 da Venezuela, na categoria 14 anos. Jogador da cidade de Maracay. Aí, ó, 0-15. Como tá errando o venezuelano nesse começo de segundo set, Diogo? Tá um pouco nervoso, perdeu a concentração. O que que aconteceu? Decaiu tanto de um set pro outro? É, foi o que eu abordei antes. Se ele tiver sendo neutralizado com o jogo do nosso amigo lá, o Richard, óbvio que ele vai ficar um pouquinho aborrecido, porque ele não consegue encaixar o jogo, não consegue achar. Percebeu mudança no estilo do Richard? Eu percebi no estilo do Richard mais consistência em bolas cruzadas, mantendo algumas vezes uma bola onde ele arriscaria, ele está mantendo ela um pouco mais no meio. Então ele neutraliza a questão do ângulo, ele tira um pouco do ângulo do atleta da Venezuela. E aí tu não acha o jogo, né? Antes tu tinha uma bola que ficava mais à feição e agora não tem mais. Olha aí, ó, tenista amador. Olha o que, que o professor Diogo tá falando. Ó. A bolinha no meio, ela dificulta a angulação do golpe do adversário. Quanto mais longe da rede tu estiver, menos ângulos tu tem. É, então uma bolinha no meio de fundo de quadra, mesmo que não mexa o adversário, né? Ela pode ser eficiente para evitar o golpe angulado. Vamos ver se conseguimos ali pegar uma palavrinha do... Num amigo aí do clube, esperar ele chegar mais perto aqui. Tá certo, olha aí o Richard. 4-0 pro brasileiro. Não fechou ainda não. Não fechou não. Diogo. Não fechou? Não, vai pro saque. Vai pro saque o tenista da Venezuela, o Villarroel. Tá chegando aqui pertinho da transmissão da Bitcom, uma pessoa muito ilustre. No clube, na cidade de Caxias, que é o doutor Rubeni Brondani. Acertei a pronúncia? Acertei? Acertaste. Tudo bem, Diogo? Tudo bem, bom dia, tudo Rubeni. Vocês. Tu, como tenista aqui do clube, praticante, assíduo, sócio, pai de tenista, tem dois filhos, a Francesca e o Augusto. A tua esposa joga tênis, a Claudiana, tá certo? Acertei o nome dela. E eu queria que tu nos desse um parecer, tu como está mais inserido nessa questão dessa associação dos pais tenistas aqui do Recreio da Juventude. Bom dia. Em primeiro lugar, um bom dia a todos. Realmente, Diogo, para nós é um grande orgulho estarmos recebendo um torneio de tamanho e envergadura. Muito bonito de vermos essa meninada, esses jovens interagindo, fazendo inúmeras brincadeiras fora da quadra, mas quando entram na quadra a coisa começa a valer e ninguém poupa ninguém. Muito bonito de ver, o torneio está muito lindo, o clube está muito lindo, muito bem preparado, o torneio muito bem organizado. Gostaria de parabenizar aqui a diretoria do Clube Juventude pelo apoio. Os funcionários, todos da coordenação do torneio, porque está muito lindo e muito, muito, muito especial, porque pela primeira vez no interior do Rio Grande do Sul, Caxias do Sul, é premiado para nós assistirmos jovens com uma qualidade excelente em uma disputa sul-americana. O Diogo citou, seu Rubeni, Diogo citou aí que o senhor é envolvido então com a Associação de Pais de Tenistas. Como é que é? Fala um pouquinho mais sobre essa associação, como é que funciona? A associação, na realidade, ela está, como te diria, engatinhando. Nós estamos formando uma associação de pais exatamente para que possamos dar o apoio logístico que os nossos professores necessitam de material, de alojamento, acomodações em torneios, e inclusive saímos atrás, buscarmos patrocínio financeiro
para que possamos organizar nossas viagens e próximos torneios aqui do clube. Me diz uma coisa, tá vindo todos os dias no torneio, vai vir até domingo, vamos aí pegar umas dicas aí com os venezuelanos, equatorianos, argentinos, para aplicar na aula, não? O que que tu acha? Estou vindo todos os dias, sem dúvida, mas eu acho que as dicas de como se fazer, de como se jogar, eu vou jogar para a nossa equipe de professores. Acho que são eles, são mais as pessoas mais indicadas para isso. Obrigado, menino. Um abração, valeu mesmo. Até breve, hein? Legal. Este então, o tenista, né? Do Juventude. Sim, sim, tenista. Que está prestigiando o evento, senhor Rubeni Brondani. E muito interessante, né, essa informação que ele traz, Diogo, sobre a Associação de Pais de Tenistas, que sim, está sendo fomentada, podemos dizer assim, aqui dentro do Recreio da Juventude. É a velha história do tripé, né? O tripé, exatamente. Treinador, pais, atleta, é por aí que a coisa funciona, é assim que o tênis evolui, né? É, uma vez eu vi uma frase num congresso da educação física, claro, ela cabe para qualquer situação. Nenhum de nós é tão bom quanto nós todos juntos. Então, essa união assim é importante. Lá vai outra raquete, olha aí. O tenista venezuelano tá bem brabo, hein? Não, agora é o brasileiro. Não, lá, ele jogou a raquete no chão. Sim, desculpa. Jogou a raquete no chão. Tá certo. Jogou a raquete no chão de novo. Se ele não jogar ela tão forte, eu acho que eu até pego ela aqui. Eu assim, ó, eu vou confessar que enquanto conversávamos com o Rubeninho, não vi quem fechou o game anterior. Né, o gurizada não tá marcando, né? Tem que... Vamos marcar aí, gurizada. Vamos marcar esse placar. Então, 4-1 ou 5-0 pro brasileiro? 4-1 ou 5-0. É. Espero que seja 5-0. Eu acho que é 4-1 até no game anterior. Eu tive a impressão que foi o venezuelano que fez. De qualquer forma, é uma vantagem muito expressiva para o tenista do Brasil neste segundo set. O Richard Gama, ele perdeu o primeiro set por 6-4, mas agora consegue uma reabilitação e vai vencendo o segundo set por 4-1, né? E poderá, quem sabe aí, ao que tudo indica, levar essa partida para o terceiro e decisivo set. É jogo válido pelos 14 anos do Banana Ball, terceira rodada. Você acompanha ao vivo na Bitcom TV. Parceria da transmissão é do restaurante Luque, Posto São Peregrino, Profire, Siga Adesivos e Bridge Construções. Meio-dia e 13. Nós temos aqui no Recreio da Juventude a temperatura próxima a 25 graus. Uma manhã muito agradável foi esta de quarta-feira, 8 de fevereiro de 2017, aqui na sede campestre do Recreio da Juventude. A previsão é que nesta tarde as temperaturas não se elevem muito devido ao céu mais nublado. É um clima agradabilíssimo e propício para a prática do tênis, para a realização do Banana Ball. Eu prefiro jogar tênis no frio. No frio? Eu gosto mais do frio. É um diazinho nublado, assim, acho especial. É, um dia assim como tá, assim tá perfeito. Tem um mormacinho lá fora, né? É. Pra quem tá jogando. É, mas diferente de ontem que nós... Sim, tinha um sol forte, né? É, percebemos um jogo lá das meninas, um sol a pino. Ó, mais um erro do venezuelano, hein? Pois tá. É, mas até acho que cabe mencionar, citar e até um rápido comentário teu a respeito do jogo que a gente acompanhava logo após o almoço na quadra 1. Sim, da Valentina Ferrarini. Valentina Ferrarini não transmitimos, mas como gostamos do tênis, né? Claro. A gente fica atleta olhando, do clube aqui. A gente ficou olhando, ficou torcendo. A Valentina fez um enfrentamento muito difícil, né? Uma tenista, era equatoriana ou colombiana? Equatoriana. Equatoriana ou colombiana? Equatoriana? Equatoriana. E mais alta que ela. Muito mais alta, mais forte fisicamente. Sim, e da mesma idade as meninas. Da mesma idade, né? Mesmo ano de nascimento. Exato. Agora ela fez um bom jogo, a Valentina, na tua avaliação. Não conseguiu a vitória, né? Ela fez um bom jogo, mas depois ela comentou que ela achou pouco à esquerda da Valentina, da atleta do Equador. A Valentina, assim, numa das vezes que ela foi à toalha, assim, ela murmurou, acha a esquerda dela.
E isso é uma coisa que o atleta vai sentindo ao longo do jogo. Mas onde é que o meu oponente não é tão bom? Onde é que ele é mais fraco? Onde é que ele tem mais dificuldade? É achar o buraco na armadura, entendeu? Mas muitas vezes, aí eu acho que foi o que aconteceu com ela, e eu que sou amador, já passei por essa situação no jogo, tu sabes que tu tem que botar na esquerda, mas tu não consegue, por alguma questão ali do jogo, tu não consegue executar, mesmo sabendo o que tu tem que fazer, né? Não consegue executar. Isso às vezes é o que mais irrita a gente. É, né? O que mais irrita. Claro que num jogo como nós estamos vendo aqui no Banana Ball, tem que ser muito preciso, não é? Qualquer bola, vai dar um balãozinho na esquerda, a pessoa escapa e te toca na direita, sim. Entendeu? Então, tem que botar uma esquerda específica, uma esquerda baixa, uma esquerda com topspin. Até a própria questão do saque, eu fui buscar alguns recursos em termos de literatura. Bela deixadinha de esquerda do Villarroel. Escondeu bem, hein? Escondeu bem, mortal a bola do venezuelano. Nós trazemos, digo nós, população em geral, não eu, não tu, enfim, sobre o saque tático, que proveio do voleibol, isso, alguns narradores, o saque mais tático. E eu ouvi algumas vezes que o saque, independente de qualquer coisa, ele é tático. Por exemplo, no voleibol, tu faz um saque viagem, que na teoria tu passa com 3, e ele é um saque mais forte. Claro que ele vem para arrebentar a tua defesa, mas ele é um saque tático, ele tem um propósito, né? A questão da tática, ele é o porquê, que propósito, o que eu quero com aquilo ali. E no tênis não deixa de ser diferente, porque primeiro saque, tu vai para um saque mais chapado, onde tu vai para o ace, a tua tática é bom, primeiro eu vou para o ace, a menos que não seja característica. Ó, o segundo saque, ele encaixou o saque, a bola desceu ligeiro, quicou, subiu, o atleta de São Paulo não conseguiu pegar, isso te atrapalha. Então, mesmo saque ou mais fraco ou um saque mais no meio, sendo forte, ele tem uma questão estratégica. São as dicas do professor Diogo Guimarães na transmissão da Bitcom TV. Você acompanha a partida válida pelos 14 anos, Francisco Villarroel e Richard Gama. É o segundo set, sacando o brasileiro Richard Gama, que perdeu o primeiro por 6-4 e vence o segundo por 4-2. Bola fora do brasileiro. Aparentemente, olha, foi boa? Bah, eu me enganei de marca. Que tinha duas ali. Acho que a outra é do saque. De um saque anterior. Tu viu também, né? Sim. Ah, tá. Então tá. Observo que o venezuelano parece que começa a reencontrar aquele tênis do primeiro set. Olha, com as deixadas. Olha, vem, ó. Ele executa muito bem esse golpe da deixadinha, né, no popular, como tu colocas, Guimarães, ele esconde o golpe, né? Esconde o golpe. O brasileiro tá lá no fundo de quadra esperando um topspin profundo e ele muda o movimento, consegue a deixada. Isso é sempre um recurso muito qualificado por parte dos tenistas. É um bom drop shot do venezuelano. Ele já fez isso mais de uma vez ao longo desse set. Se o Richard antecipar isso, Richard observar melhor, ele vai chegar, porque essa bola ele chegou, pena que ele ficou desequilibrado. Acabou devolvendo mal o saque agora com a direita, o Villarroel, 15-30. Você ligado no Banana Ball e na Bitcom TV. As transmissões que começaram na quarta-feira da semana passada, dia 1º, seguem até este domingo, dia 12. A parceria é de Profire, Bridge Construções, Siga Adesivos, Posto São Pellegrino e Restaurante Luque. Boa troca de bolas, acabou errando o brasileiro. E o Villarroel agora tem 2 breakpoints, 15-40. Vai crescendo no segundo set o tenista de Maracai. Número 1 da Venezuela na categoria 14 anos. São os melhores tenistas da América do Sul competindo no Recreio da Juventude em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. Banana Ball de tênis. Mais uma recepção para fora do Villarroel.
Assim como cometer dupla falta é ruim, Diogo, também errar muita recepção não é legal não, né? É importante botar na quadra, dar continuidade ao jogo, forçar o erro do adversário. Exatamente. O Richard tinha sacado o primeiro saque e tinha errado. Aí no segundo saque, tu tens como fazer uma devolução um pouquinho, fazer um movimento mais amplo, né? Não fazer uma devolução tão acelerada, buscando tanta com a mira no meio. Faz o jogo rodar. Porque se tu tá no placar adverso, vai ficar, ó, erro não forçado. Entendeu? Ó, já tá demonstrando um pouquinho de irritabilidade, vamos dizer assim. É, esse erro não forçado custou o game de saque pro Richard Gama. É 4-3, ó. Royal Vision Royal conseguiu a quebra, segunda quebra consecutiva. E caso confirme o seu serviço após a virada, pode empatar este segundo set em 4-4. O brasileiro ainda tem a vantagem, 4-3. É, e o que eu gosto de abordar muito em relação à devolução, insistir esses dias todos, comentar sobre isso, devolução de segundo saque, tu não precisa estar tão quente, não precisa arrebentar a bola. Usa o meio, algumas literaturas falam muito isso. Djokovic, a coisa é encrespou, ele joga a bola no meio, ele vai tirar o ângulo. Claro, isso é um nível muito alto, mas se funciona lá... Você é um exemplo lá, porque não funciona pra nós, né? É, no momento que tu busca o meio, tu diminui a possibilidade de erro. Sim, tu tem previsão. Lá, devolvi no meio, o cara mexeu pouco. Bom, então ele vai procurar uma bola mais conservadora, vamos dizer assim. Onde ele vai jogar uma bola mais simples. Então vai ficar naquela troca até que alguém ache uma bola a ser golpeada. Ou com mais força, ou numa zona de ataque. Falando em zona de ataque, tu tens assim, no tênis tu tem área de construção, área de defesa e área de ataque. Eu gosto muito de trabalhar isso dizendo que é o semáforo. Tu pode atacar estando atrás da linha de base, pode, mas tu vai assumir um risco, ó. Bola arriscada, bola fora. É o 0-15. E aí tu tens a bola, um golpe onde tu tá muito atrás da linha de base, tu vai usar o quê? Mais altura para passar com mais facilidade, mais profundidade. A outra questão, tu tá um pouquinho além da linha, tu tá à frente da linha de base, tu tá construindo. Então tu pode buscar um approach, tu pode buscar uma bola com topspin onde tu vai subir a rede. Quando tu tá assim, entre o meio do quadradão e a linha do T, para frente ali já é ataque. Não quer dizer que tu não possa defender também. Porque se a bola vem no pé, tu vai fazer um bate-pronto, tu vai buscar um ângulo onde tu não tá atacando. Atacando, que eu digo, um ataque com a bola com força. Vai sair quebrando a bola, vamos dizer assim. Tá certo. Diogo Guimarães, eu vou pegar esse teu gancho. Eu tinha trazido uma questão aqui e abordar em outro momento, mas o gancho veio, vou inserir agora na nossa transmissão. Vamos lá. Eu falei no início sobre a palavra do técnico do Liu, do Luca Shaoliu, que ontem perdeu pro chileno de virada, e ele disse: o tênis é uma lição de vida, né? Exatamente. Pois então, eu já ouvi falar no livro A Arte da Guerra. Já ouvi falar. É, um clássico. Não li, mas já ouvi falar. Do Sun Tzu. E é um grande clássico sobre estratégia e liderança, sobre estratégia, né? Que a gente tem tocado tanto nessa tecla, a importância da estratégia numa partida de tênis. Aí tu tá falando defesa, ataque e tal. Olha essa frase aqui, ó. Vê o que que tu avalia. A invencibilidade está na defesa. A possibilidade de vitória está no ataque. Será que tem um pouco a ver aí com tudo que tu tem falado ao longo dos últimos dias? Claro. Da questão do tênis? Claro, com certeza. Repetir aqui, ó. A invencibilidade está na defesa. A possibilidade de vitória está no ataque. Com certeza. E o que o chileno fez ontem, eu acho que exemplificou aqui essa frase. Né? Muito, muito. Com certeza, o que o chileno fez ontem foi... A minha questão para ti é, esta frase aqui do A Arte da Guerra se aplica no mundo do tênis? Se aplica no mundo do tênis. Nós podemos até ver assim, ó, que a subida à rede é um sinônimo de ataque. Sim. O cara que sobe a rede, ele quer atacar. Carregando uma boa dose disso, ó, a gente entende que a subida da rede do seu aniversário ele elimina a sequência de outras coisas, de deixadinhas, de balões, de winners. Então, com certeza, se adequa e muito ao tênis. Agora tem que saber a hora, né? O momento, que também a gente fala muito a questão do momento. Isso. Tem momento para defender, que é onde tu constrói a tua invencibilidade. Claro. E o momento certo para atacar, que é onde tu vai conquistar a vitória. Exatamente. E só se defendendo não ganha.
Só se defender não ganha. Se não se defender, perde. Se não se defender, perde. E tudo. Paradoxos. É, e tudo também de uma boa defesa é como tu vai construir essa defesa. Claro. Porque às vezes tu defende uma bola e ela fica mais suscetível ao teu oponente. Então não vai te adiantar. Ela tem que ter um objetivo. É, o cara te joga um balão na tua esquerda, bah, como é que tu vai devolver? Ele tá prevendo. Então tu tem que saber sair do buraco. Surpreender o adversário também é fundamental. Que é o que o venezuelano fez em algumas jogadas. Fez muitos drop shots, escondeu bem o golpe, trouxe surpresa pro nosso tênis aqui. Essa frase aqui eu tirei do capítulo 4, né? São 13 capítulos do livro, que chama Disposições. E agora tu tá falando e vai falar bem sobre isso aqui ao longo desse capítulo. Com aqui, certeza. A questão assim de que aguardar um momento de vulnerabilidade do inimigo para isso. O adversário, no caso, para claro. Atacar, né? Sim. Então são várias dicas que eu acho que se acaba se adequando. Claro. A questão do tênis, né? No tênis tem muito disso. Muito bem, vai pro saque o Richard Gama, tenista brasileiro, que encara o número 1 da Venezuela nos 14 anos, o Francisco Villarroel. O brasileiro perdeu o primeiro set por 6-4, mas vai vencendo este segundo set. Poderá, quem sabe, levar a partida para o terceiro e decisivo set, o garoto paulista. Ele é natural de Cuiabá, mas atualmente treina e mora em São Paulo, o Richard Gama. Troca de spin de fundo de quadra, acabou exagerando na dose o Richard. Dá para considerar aí como um erro não forçado, né? Cometido pelo brasileiro. Tinha que sustentar essa troca de spin alto de fundo de quadra, Diogo. É, o que eu comentei antes traz um pouco disso, por quê? Porque ele trocou 3, 4 bolas. Ele empurrou o venezuelano e ele podia, claro, nós falamos ao longo dos dias, daqui sentado, olhando o jogo, tomando água, fica muito simples falar disso. Bola fora na devolução, 15 iguais. Só que quando ele trocou muita bola alta, onde ele empurrou o venezuelano, porque ele não tinha chance de ataque, ele poderia ter subido. Ele pode entrar com o primeiro voleio, seria manter... o momento do ataque. Exatamente. É, isso aí. Caindo bastante a bola na quadra aí das meninas, o venezuelano não devolveu, né? Tu viu que ele não... Pô, se indignou, né? Gentileza gera gentileza. É, eles estão, as meninas aqui estão treinando na quadra ao lado, quadra 9. Thaísa Moreira. Uma delas é a Thaísa Moreira, líder do ranking brasileiro dos 16 anos feminino. Garota do Espírito Santo, lá de Vila Velha, que está competindo. Ó, onde é que está o venezuelano? Olha o que ele fez. Deu um balão, entra um pouquinho para a quadra. Ó, vamos ver. Ó, outro balão. Onde é que a bola tá quicando? É uma troca de... Ó. Ó o baloneiro aí, ó. Esse é um baloneiro? Um baloneiro, mas olha o spin que vem essa bola. Ó, antecipou, ó. Esse é um pouco já baixou fraco. A bola. Ó, se manteve no ponto. Ó o que ele fez, ó. Ah, o venezuelano fez o que tu falou, Diogo. Viu ele só? Executou o que tu acabou de dizer. Previu a jogada, rapidez, uma velocidade vertical. O golpe do pelo Villarroel. Tinha acabado de falar sobre isso, né? Que o brasileiro podia ter feito no ponto anterior. Era isso, né? Exatamente. Síntese. E tu vê que interessante. É, tu lembra ontem no jogo do Liu? Sim. Onde o Reinaldo falou sobre um vôlei que ele errou. Que ele uma hora abriu decisiva. Ele abriu a face da raquete, vôlei na mão. O que o venezuelano fez? Ele foi prudente, chegou, muito abriu a face da raquete, deixou a bola bater e agora procurou o saque voleio. O brasileiro acaba o ponto sendo conquistado pelo venezuelano. O Villarroel vibrou forte em direção ao seu adversário, o garoto lá de Maracai, Francisco Villarroel. O que tu achaste dessa tentativa de saque e voleio do Richard? Até foi bem executado, né? Depois o venezuelano se defendeu bem. É, exatamente. Mas surpresa, também importante, né? O elemento da surpresa. É, volto a comentar a respeito do fato de estarmos aqui sentados olhando o jogo. Mas numa bola que o Richard voleou, se ele desse um passinho mais para a direita,
ele podia voar aquela bola melhor, porque ele chegou a voar ela, ela voou uma vez, o venezuelano correu e jogou ela para o outro lado da rede. Se ele fizesse o voleio reto, nos pés do venezuelano, ele teria tido mais êxito na jogada. Porque ele voleou angulado, então o venezuelano jogou a bola, ele jogou um voleio cruzado na direita do venezuelano. Então, claro que a bola ficou difícil para ele, por isso que ele não teve muito êxito. Sim, sem dúvida. Mas o importante também, Diogo Guimarães, é que a gente tem que destacar o crescimento do Villarroel, que saiu perdendo aí por 3-0. Agora eles não estão atualizando o placar, mas é 5-4 para o brasileiro, se eu não estou equivocado. Vou confirmar aqui com o treinador do Villarroel. Sim. Mas 5-4, por isso que vibrou bastante o garoto da Venezuela. Conseguiu quebrar o saque do brasileiro e agora depende aí do seu serviço para igualar essa partida. É jogo dos 14 anos que você acompanha na Bitcom TV na manhã desta quarta-feira. Transmissão que começou no dia 1º segue até domingo. Está funilando a situação aqui no Banana Ball. Só os mais competentes estão avançando. Já estamos na fase decisiva do torneio. Muitas finais programadas para o sábado e algumas para o domingo. Você vai acompanhar tudo na Bitcom TV. Parceria Restaurante Look, Posto São Pelegrino, Profire, Bridge Construções e Siga Adesivos. Graças aqui ao treinador do Villarroel, realmente acertei, Guimarães. Eles não atualizam o placar, mas é isso aí mesmo. 5-4 pro Richard Gama, portanto 4-5, sacando o Francisco Villarroel. Jogo tá equilibradíssimo, hein? O brasileiro tinha uma boa vantagem, chegou a abrir 3-0 neste segundo set, agora o venezuelano... Olha ali, ó. Essa aí judia. Quase. Se passa, judia. É, isso aqui daí ficou numa situação difícil, né? 0-30? Ele errou o primeiro ponto? 0-30. Fez uma dupla falta. É verdade, fez dupla falta. Começou o game com uma dupla falta e errou uma curta. Aí eu te questiono dentro daquela questão da estratégia, enfim, da escolha, né? Será que após uma dupla falta, arriscar aí uma deixadinha foi a escolha correta? Ali vai muito do teu sentimento, né? Sentimento que eu digo assim, percepção acho que é a palavra mais adequada, em relação à bola. Então se tu percebeste que tu tá bem posicionado, ele foi caprichoso. Foi um detalhe também, bateu na fita. Não foi assim, se nós pensarmos ali uns 3 centímetros mais de altura, ela teria passado. 15-30. Então... Procurando a esquerda do brasileiro no saque, o venezuelano... O jogo começou a ter bastante troca de bola de fundo de quadra, né? Segunda metade desse segundo set. Que bela bola do Richard. Reparou que ele mudou, né? Ele estava posicionado para botar na esquerda e de última hora mudou para a direita. Uma bola baixa, indefensável para o Villarroel. 15-40, 2 set points para o Richard Gama. Muito inteligente o Richard nessa bola. Muitas vezes o atleta chega nessa bola e vem numa paralela. Ela baixa um pouquinho e ele acelera uma paralela. Vai defender set point com segundo serviço o Villarroel. Sacou bem. Salvou um. E o Richard forçou a devolução. 30-40, ainda tem uma possibilidade de vencer o set neste game. O tenista paulista, natural de Cuiabá, mas que treina e mora em São Paulo, Richard Gama. Bom saque, conseguiu o venezuelano, trabalha bem o ponto, salva o segundo set point. 40 iguais, Diogo. Eu creio que o Richard nessa bola, ele deu uma freadinha, e porque ele talvez tenha achado que a bola pudesse ter sido fora. Ela deu uma triscada, deu para ver que ela limpou a linha. A marca ainda ali, ó. Isso. E aí acho que ele hesitou um pouquinho e se atrasou. É que como pegou também na linha, acabou desviando, né, a trajetória. Isso. Dela. Atrapalhou o golpe do brasileiro. 40 iguais. Acaba de salvar 2 set points o venezuelano.
Você está vendo o Villarroel aqui de azul na parte baixa do vídeo? Ele é o número 1 da Venezuela nos 14 anos. Melhor tenista venezuelano dos 14 anos, jogando no Recreio da Juventude. Osso duro para o brasileiro Richard Gama. Ah, o Brasil, em relação à Venezuela no futebol, foi uma touca por muitos anos. Era no mínimo 3, mas agora a coisa mudou. A Venezuela até andou ganhando o Brasil. Isso é bom, é um país que tem alguma tradição, acho que se não me engano, no beisebol. Muita tradição no beisebol. É. Bastante. Coisa que as pessoas nem imaginam. O cara fala na Venezuela e pensa no futebol. Ah, 3-0, 5-0. Não, não. Isso tem muita tradição. O futebol não é. Tênis também tem uma tradição muito boa lá. Esporte mais popular lá, não. Basquete. De longe. Ixi. O beisebol é uma paixão nacional na Venezuela. Voleibol também, sul-americano de voleibol, olha, a Venezuela já encrencou muito jogo. Tem bons ciclistas também lá, viu? Ciclismo Sim. é bem desenvolvido. Tem coisas que as pessoas nem imaginam. Nessas minhas andanças eu tive a oportunidade de conhecer a Venezuela. E o beisebol é o seguinte, ó, é que nem nós aqui no futebol. A galera se reúne na frente dos bares, televisão e todo mundo vendo beisebol. Tu vê só, né? Vê que loucura. É isso aí, a gente fala da Venezuela porque está em quadro número 1 deste país, lá da cidade de Maracay. O Francisco Villarroel, olha, ele salvou 3 set points neste game e agora tem a vantagem a favor. Vai pro segundo serviço. Foi-se uma corda. Ai, ai, ai. Fez um sinalzinho ali, ó, cabeça. É. Brasileiro golpeou para fora, estourou o encordoamento de sua raquete e com este erro ele perdeu o game. 5-5 no segundo set. É, tá ficando o jogo cada vez mais renhido, cada vez mais equilibrado. A partida, o confronto Brasil e Venezuela na quadra 8 do Recreio da Juventude. Recapitular para você, amigo. O tenista Villarroel da Venezuela venceu o primeiro set por 6-4. O brasileiro Richard Gama chegou a ter 4-0 no segundo, aliás, 3-0 no segundo set, depois 4-1. O venezuelano foi reencontrando aquele tênis do primeiro set, conseguiu levar para o 5-4, aí o Richard teve 2 set points, estava 15-40, o venezuelano salvou, depois o Richard teve vantagem, o venezuelano salvou de novo, conseguiu reverter a situação e agora temos 5-5. Forçou demais a direita. Ele fugiu da esquerda e buscou a paralela, né, Diogo? Como é o nome desse golpe? Quando se foge da esquerda e vai para a paralela, tu bate um forehand inside in. E se tu vai para a cruzada, fugindo da esquerda, tu faz um inside out. Isso aí, tá aí o professor Diogo Guimarães explicando os golpes, a nomenclatura do tênis na transmissão da Bitcoin TV. Nossa, essa Olha, bola, Richard, agradece, garoto. Agradece porque que... o voleio parecia um lobby. Ele tinha desistido do ponto já quase, né? É que ele viu que ele ficou, quando ele voleou... Muito mal. Muito alto. Muito alto, é. E aí proporcionou pro venezuelano chegar. Até ele mordeu a raquete ali brincando, mas... Morder a raquete tá valendo, né? Estraga menos que bater. Estraga menos, estraga o dente, né? Dependendo. Intensidade da mordida. Poxa. Vai dar uma de Mike Tyson Holyfield aí, mordendo a orelha. Que eu, isso. Eu até achei que o venezuelano ia puxar a paralela ali naquele ponto. Tava bem aberta a paralela aqui, né? Sim. Ele acabou batendo no centro da quadra. Ó, a bola que tu pediu. É, agora muito bem executada, né? Muito bom trabalho de perna, bom deslocamento, ajuste. E assim, ó. Parou na hora certinha, enquadrou o corpo. Baita bola. É, e com esse belo golpe, o venezuelano tem vantagem no game de saque do brasileiro. 15-30. Vai lá o Gama. Não, tá aqui. É, o Richard diz 30 igual, mas tá aqui, pela minha contagem tá 15-30. É, aceitou porque realmente tá 15-30. 15-30, vai pro saque o Richard.
A devolução do venezuelano saiu. 30 iguais. Brasileiro vibra. Precisa colocar bem esse primeiro serviço, Richard. 30 iguais. 5 a 5. Bola fora. Vai para o segundo saque. O tenista Richard Gama. Ele é de Cuiabá, mas mora e treina em São Paulo. 5 a 5 no segundo set. Dupla falta, mas que momento para cometer uma dupla falta, Carlos Diogo Costa Guimarães. Oh, meu nome parece uma oração, né? Um nome tão grande, extenso para uma pessoa pequena. Pequena em estatura. Mas, é, não é... O coração é grande. Mas que dupla falta, né? No 40 iguais, dupla falta? É, no 40 iguais, dupla falta... Não traz um bom... E vai pro segundo serviço de novo. Um bom momento. Aliviou bem esse segundo serviço, mas botou na 4. Como a gente fica pressionado, né, numa situação assim, vem de uma dupla falta, daí vai pro segundo serviço de novo, num momento decisivo da partida. A impressão é que o braço, ele pesa algumas toneladas. Exatamente. Buscou a curta, o Richard, chegou o venezuelano e matou o ponto. 6-5, Francisco Villarroel vai sacar após a virada o tenista da Venezuela para, caso confirme o seu serviço, ganhar o jogo. É, o Richard tinha uma boa vantagem, mas na hora H acabou fraquejando. Não adianta se irritar não, Richard, manter a cabeça fria, se concentrar, não tem nada perdido. Tá jogando bem o garoto do Brasil. Mas é incrível, né? A gente vê acontecer novamente o que visualizamos ontem no jogo do Liu, né? O brasileiro lá de Curitiba, o Luca Xiaoliu, contra o chileno, o teu amigo lá, o chileno incansável Torres Fernandes, Benjamin Inácio Torres Fernandes, que o chileno virou o jogo com o brasileiro perdendo 3 set points. Agora, novamente, o Richard Gama teve 3 set points quando estava 5-4. Ele perdeu o game, ficou 5-5 e aí teve o seu serviço quebrado e agora está numa situação muito complicada o tenista do Brasil. O Villarroel tem 6-5 e vai para o saque. É a Bitcom TV no Banana Ball de tênis. Transmissões ao vivo, direto do Recreio da Juventude em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. Parceria do restaurante Luque, Profire, Bridge Construções, Siga Adesivos e Posto São Pelegrino. Comunidade do tênis nos acompanha em diversos estados do país e também em alguns países da América do Sul, de onde são oriundos os tenistas que estão competindo em Caxias. Bom saque do Villarroel e depois ele matou com um approach de direita. É um approach isso, Diogo? É, fez uma bola de aproximação que ele iria para um possível voleio, mas o atleta brasileiro não conseguiu chegar. 15-0. Que o Richard tem que levar agora. Dupla falta do venezuelano, 15 iguais. Ganhou um ponto importante o Richard. E quando eu digo ganhou, foi porque ganhou mesmo, né? Foi de presente. Não conquistou. Presente. É isso aí, é para se motivar, Richard. É para tentar buscar essa reabilitação no jogo. Ele começou muito bem o segundo set, mas depois o venezuelano evoluiu na partida, equilibrou o jogo. 6-5 para o Villarroel, 15 iguais. Bola na rede na esquerda do venezuelano, 15-30, Diogo. É, levar esse game, ganhar o game, chegar num tie-break, sacando bem e procurando uma quebra lá no tie-break do venezuelano. Então, ainda tem que levar esse. Faltam dois pontinhos aí. 15-30. Bola fora. Saiu a bola. Saiu bastante. Uma hora dessas, aquela marquinha lá dentro, hein? Aí, tá. Aí. Por isso que é bom apagar as marcas. Claro, passa o pé. As pessoas, se o venezuelano vem... Pede a marca errada. É. E pode acontecer sem maldade, né? Daqui a pouco ele não viu onde foi o saque, né? Claro. Olha aí, ó, boa jogada do brasileiro, saltou para bater o backhand, baixou na direita do Villarroel, que bateu para fora, 15-40, dois break points para o Richard levar o jogo para o tie-break. A lá, Leighton Hewitt. Exatamente. Gael Monfils. Tenista, ele dá esse salto para bater o backhand duas mãos e ganha intensidade, ganha força, ganha potência no golpe.
e a altura. Olha aí, ó. Vai ter que salvar o primeiro breakpoint com o segundo serviço, o Villarroel. 15-40. Grande oportunidade para o brasileiro buscar a igualdade em 6-6. 15-40, segundo saque do Villarroel. Bola fora do venezuelano. Game do brasileiro. Richard Gama empata 6-6. Vamos ao tie-break, Diogo Guimarães. É o que eu comentei antes. Leva o jogo pro tie-break, ganha o tie-break e vamos pro terceiro set. Uma coisa de cada vez. Uma coisa de cada vez, ponto a ponto. É, o tênis não dá para ser tudo ao mesmo tempo agora, não. Ah, não. Tem que ir com calma, tem que ir devagar. Vai pro tie-break. Começando então o tie-break no saque, o Richard Gama. Fora a bola. Bola fora, dá para ver a marca daqui. O Richard vai dar uma conferida. Mas pareceu não ter tocado a linha, né? Pareceu não. Que foi fora mesmo, ele conferiu. Saiu a marca. 1-0. Começou com um mini break o venezuelano. Tie break até 7 aí pro pessoal que não é muito. Tie break até 7. Tie break do. Com o tênis. É no 6-6. Temos o empate em games, então vai pro tie break pra. Consegue um bom saque bem aberto na esquerda. Devolução, saiu a feição para o venezuelano executar o seu saque-voleio. 2-0, Villarroel. Começa em vantagem o tie-break. É muito importante largar na frente em tie-breaks, né, Diogo? Exatamente, largou. Teve o mini-break. Esse saque, ele não optou por um saque muito, muito potente. Procurou abrir, trabalhou bem, abriu a quadra. Botou o brasileiro um pouquinho para fora, a devolução ficou mais fácil de chegar, fez um voleio. Após uma longa troca de bolas, matou na cruzada de direita o Francisco Villarroel e tem 3-0 no tie-break. Venezuelano venceu o primeiro set por 6-4 e tem vantagem de 3-0 no tie-break do segundo set. Vai para o saque o Richard, importante ele confirmar seus dois serviços e depois buscar uma quebra para não deixar o venezuelano disparar neste tie-break. É, deu para perceber no venezuelano um baita giro de ombro para bater a bola de fundo de quadra, como ele está batendo. Trocou o ritmo, fez um slice esquerda, perto da linha do T, puxou o Richard um pouquinho para dentro. Richard fez uma devolução um pouquinho mais afeição para o venezuelano. Ele matou o ponto, uma bola muito bonita. Boa bola do Richard, bem no fundo, tentou devolver com o slice, o Villarroel botou fora, diminui a diferença, o Richard, 1-3. 1-3, é o momento de dar uma pegada no saque agora e levar pro 3-2. Sacou bem. Vamos acreditando. E botou pena a bola fora, pena a bola mesmo. Ele pensou bem o ponto. Sacou aberto, tirou o venezuelano da quadra, buscou a paralela de direita e botou para fora. 4-1, Villarroel. É, fica uma vantagem bem grande. Ó. Agora é esperar esse momento para ver se consegue reverter e assim tentar ganhar esse set. Set é decisivo. Natural de Maracai, o Francisco Llamas Villarroel é o número 1 do ranking dos 14 anos na Venezuela. Bola na rede do brasileiro, agora complicou. Que hora, hein? 5-1, Villarroel. A bola baixa, né? Bem baixa. Na direita, o Richard tentou puxar o spin, mas a bola ficou na rede. No sexto ponto do tie-break, os tenistas fazem a virada de lado. Tem 5-1
O venezuelano está a 2 pontos de vencer a partida e avançar no Banana Ball. Mas o Richard Gama ainda tem chance, ainda há esperança, vale a sua torcida para o brasileiro. Pessoal de São Paulo que acompanha o Richard pela Bitcoin TV, ainda há esperança. 5-1 no tiebreak para o venezuelano. Mas também nada está perdido, né, Diogo? Quebra esse saque, 5-2, confirma os outros dois, já estaríamos no 5-4. Com certeza. O tênis não é uma ciência exata, então temos aí alguns vértices aí para se apegar. Mas claro que o venezuelano está bastante sólido nesse tiebreak, está com uma larga vantagem. Não quer dizer que ele possa baixar o ritmo, porque eu prefiro dizer assim, ó, tá ganhando de 5-0, vai lá, termina e pronto, até porque é mais uma questão até de respeito com o adversário, o cara vai ficar brincando, não, eles não têm. Bola fora, vai pro segundo saque, o Villarroel, olha só, essa bola pegou o quê? Numa irregularidade do Saibro e desviou? Não, deu pra ver assim, ó, esse foi efeito mesmo? Foi efeito mesmo, ele buscou um saque fechado. Na minha modesta opinião, seria melhor tentar uma esquerda, não bater a direita naquela bola. É, foi o efeito mesmo, né? O Richard foi fugir da esquerda e acabou errando a devolução, mas agora consegue um belo saque-voleio, o tenista paulista. Coisa linda, hein? Muito bem executado o golpe. Diminui. 2-6. Difícil a situação para o brasileiro. Segundo serviço. Tem 4 match points o venezuelano. O Richard já salvou um. Tem que salvar mais 4. E salva o segundo com uma direita sensacional. 6-3 para o Villarroel. De tanto que tu vê se eu jogasse, tu vai fazer ela nos teus jogos, né? Olha, por osmose eu vou aprender aqui. Por osmose, isso aí. Depois de tanto ver, né, esses garotos executarem tão bem os golpes com uma técnica tão refinada. Mas o fato temos que aprender alguma coisa. Claro, mas o fato de tu ver alguma coisa, tu aprende. Tem muita gente que é visual. Opa! A criança, a maioria do aprendizado é vento. Claro. Olha, o Richard chegou na curta, matou na direita, tá diminuindo. É o terceiro match point que o brasileiro salva. É jogo emocionante que você confere aqui no Recreio da Juventude da categoria 14 anos. 6-4. 6-4. O brasileiro perdia de 6-1 o tiebreak. Já salvou 3 match points. Agora é fundamental. Devolução para fora do Richard. E a vitória do venezuelano Francisco Llamas Villarroel. O tenista número 1 da Venezuela venceu o brasileiro Richard Gama, 6-4, 7-6, Diogo. Pois é, uma grande vitória. O tenista venezuelano teve um momento aí de adversidade nesse segundo set. E, claro, botou a cabeça no lugar, depois de um momento assim, um pouquinho mais de raiva, vamos dizer assim, descontentamento. Levou o jogo até o tie-break, fechou o tie-break 7-4. Foi uma bela vitória, mas o tenista que joga em São Paulo, que é de Cuiabá, o Richard, está de parabéns. Correu, se dedicou. Claro que agora a gente vai esperar aí as próximas partidas e ver onde vai chegar o nosso amigo venezuelano. Diogo, temos aqui o treinador do Francisco, Francisco Villarroel, lá da Venezuela, da cidade de Maracay, né? Como é que é teu nome? Tu nome, por favor? Javier Llamas. Sou o padre também de Francisco Llamas. Javier Llamas, pai e treinador do Francisco. Como viste o jogo? Tua análise do partido? Bueno, bastante bem, de verdade. Llamas é um jogador super bueno, um jogador que até que não lhe dá a mão, não batalha até o final. Eu sabia que o partido ia ser muito duro. Iba 5-0 Fran arriba y bueno, la luchó y recuperó, que me parece que es un gran logro lo que hizo. Se puso a meter más bolas, estuvo más consistente Fran después y cambió la estrategia, bueno, recuperó y ganó el partido. En primer set, 6-4.
En el segundo set esteve perdendo de 0-5 e conseguiu a virada para 7-6. Manteve a calma, a segurança. Sim, bueno, jogou um primeiro set 6-4, jogando os dois bem. Segundo set empezó a fallar muchísimas pelotas, la ansiedad lo estaba matando y bueno, ahora se puso un poco más consistente, empezó a pasar muchas más bolas, el otro se desesperó en el segundo set y bueno, Fran pudo cerrar el partido 7-6. Muy bien, el padre, el pai y el entrenador do Francisco. Francisco, el juego, ¿cómo fue el juego? Bueno, el juego fue muy, muy duro. Richard jugaba muy bien y en el segundo set iba 5-0 y pude sacar el partido. En segundo set 0-5 y conseguiste ganar por 7-6. Sí, pude, tuve 5-0 abajo, pude ganar 7-6, empecé a pasar un poco de más bolas y pude ganar. ¿El club que tú entrenas en Maracay? Bueno, el club que yo entreno en Maracay solo hay tres canchas y son rápidas, no son arcilla. Y no he tenido malos resultados en arcilla. ¿El ranking en Venezuela? Yo juego el ranking ahorita de 14, estoy 1 de Venezuela. Muy bien, parabéns. Gracias. Buena suerte. Suerte. Gracias. Este es Francisco Llamas Villarroel, número 1 de Venezuela. Professor Diogo, ele treina em quadra rápida, não é acostumado com o Saibro, Diogo. É, aí... mais um fator aí pra exaltar o venezuelano, mais um fator, porque né? O kick da bola na quadra rápida, ele é mais fidedigno. Então, ela quica mais, mas no Saibro ela fica mais dentro, fica mais afeição e, obviamente, fez um jogo muito interessante. Boa mudança. E o cara é técnico e pai, né? Aquela velha história. Muito bem, você acompanhou na Bitcoin TV... A vitória do venezuelano, número 1 dos 14 anos da Venezuela, Francisco Llamas Villarroel. Ele venceu o brasileiro de Cuiabá e que atualmente mora e treina em São Paulo, Richard Gama, por 2-7-0, parciais 6-4 e 7-6. Banana Ball de Tênis na Bitcoin TV, parceria Profire, Bridge Construções, Siga Adesivos, Posto São Pelegrino e Restaurante Look, para onde vamos agora. Retornamos na sequência com o Banana Ball de Tênis na Bitcoin TV.